Fala galera, beleza? Quem fala com vocês? Serafim Games trazendo hoje esse novo jogo lançado para PlayStation 5, também para PlayStation 4 e acredito eu que para todas as plataformas, tá? Ele é um jogo gratuito, é só você digitar o nome dele aí na sua loja, Hawked, e bora lá. Ele lembra um pouquinho Fortnite? Talvez, não sei, mas vamos lá. Vamos fazer aqui nossas primeiras missões, beleza? Vou dar uma olhada aqui mais ou menos. Aqui já criei um personagem. No começo você cria um personagem. Bora lá, vamos lá, vai. Deixa de lenga-lenga e vamos para a conversa. Artefatos são a razão de termos vindo à Ilha X. Cada um deles tem um poder de outro mundo, de valor inestimável. E nas mãos de um renegado, esses tesouros podem tornar sua caçada ainda melhor. Ao colocar o artefato que você coletou na sua bagagem, você poderá usar suas habilidades incríveis em expedições futuras. Vamos ver quais poderes te esperam, tá? Descubra a habilidade do seu artefato e equipe-o em sua bagagem. As grandes produtoras poderiam aprender, né? Um jogo totalmente gratuito, dublado em português. Bora lá, vamos ver. Contrato. Beleza. Aonde eu vou, mocinha? Aonde eu tenho que ir? Tem uma cama aqui embaixo. Alojamento do jogador. Vamos lá, galera. A gente está testando tudo aqui. Vamos ver o que que a gente consegue fazer. Personalizar. Ah, dá para personalizar de novo aí, ó, o personagem. Beleza? Esse aqui foi o personagem que eu criei. Avatar. Aí, ó. Beleza, vamos deixar do jeito que tá. Aqui tem bagagem. Colocar isso aqui. Não sei se serve para alguma coisa. Ah, se colocar no espaço 1 mesmo. Vai. Eu acho que é só isso. Estou vendo que rolou uma energizada super poderosa. Um bom renegado deve ficar de olho em mais artefatos para melhorar seu arsenal. Os artefatos não apenas desbloqueiam novos poderes, mas extrair vários deles é o melhor caminho para avançar nas nossas patentes. Só tem um lugar onde você vai achar mais artefatos: na Ilha X. Os tesouros da ilha são a chave do nosso sucesso. Então vá até lá e volte com algo brilhoso. E onde que é essa ilha X? Aqui, será? Aqui é loja. Ali alguma coisa do passe. Estamos um pouco perdidos, claro que estamos, é o primeiro dia jogando isso, vamos lá. Menu, bagagem, amigos, passe, missão. Vou conectar você com um renegado veterano que vai te dar uns conselhos. O Dr. Bjornsson é um pouco rústico pro meu gosto, mas conhece a Ilha X como a palma da mãozona peluda dele. A Cynthia falou que você é firme. Vamos ver se é firme como uma pedra ou uma gelatina. A voz do Joel, hein? É a voz do Joel! Onde que a gente vai agora? Aqui. Ah, tem uma galerinha aí, ó. Stiken, alguma coisa, Maniquila. Como faz o gesto? O pessoal tá fazendo gesto, quero fazer gesto, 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 gesto. Como é que faz o gesto? Ou é aleatório? Ai, meu filho. Quero logo, quero ir logo.
Ai, parem de conversa. Vamos para o jogo. Carregando, carregando, carregando. Caça o tesouro. Vamos lá. Vamos ver o que é esse Fortnite novo aí. Tem caixa de armas por aqui. Pilhe uma arma. Na ilha tem muitas. Muitas coisas mesmo tentando te matar. Pronto, peguei uma arma. É, mas como que troca? Que isso? Tem coisa pra pilhar aqui. Acho que não tem altura pra pegar ali. Opa! Aê! Eita, o cara aí! Ah, tem que apertar quadrado e segurar. Vem aqui, fiote! Vem aqui, vem! Você acha que eu nunca joguei Fortnite? É pra aprender aqui? Esse é o novo Fortnite, talvez, sei lá, mas é bem parecido. Marcados no seu mapa. Tem um por aqui. A área de pesca também. Vamos lá, tentar fazer essa missão, gravar essa missão aí pra vocês. E quem sabe vocês assistindo vão querer jogar. A pessoa já liberou já. Glifo descoberto. Vamos lá, vamos pro próximo. Tem alguém por aqui. É da hora que ele fica conversando, né? Uma equipe organizada é uma equipe viva. Avise seus aliados colocando um marcador à frente. Como coloca o marcador, meu amigo? Será por aqui, será? Não. Me atingiram. É pessoa mesmo, será? Será que é bot? Coisa para comprar. Bora lá, vamos lá. Vamos lá ver se dá para passar já dessa parte. Tem alguém por aqui. Verdade, é dali. Ah, tem que lembrar depois, acho que é esse. Ah, errei o último. E vai mudar de novo, quer ver? Tá. Esse, esse,
Esse. Isso. E agora foi. E agora para os próximos. É isso, baú. Ela passa por aqui? Passa, ah, legal, gostei. Gostei, gostei. Mais um aqui. Ixi, agora complicou. Os gigangas são tesouros sem os poderes de um artefato. São bonitinhas e valiosas. Pile todas as bugigangas que encontrar. Ponto de extração por perto. Que entender agora esse aqui. Tem algum sinal? Tem alguma coisa? Tem um. Pra entender isso aqui agora complicou, hein? Tem nenhuma informação? Vou tentar outro, que isso aí esquece. Tem um ponto de extração ali, vamos ver se é isso mesmo. Não esqueça, você precisa coletar glifos para alcançar o último tesouro. Foco no alvo. Quando você tomar o controle do ponto de extração, sua pilhagem será enviada automaticamente para a Grail pelo portal. Um milagre da ciência. Sua carga foi elevada. Não se sente mais leve? Ai, o que eu não daria para me sentir mais leve? Volte já para lá. Vamos ver. Acho que precisa de mais glifo aqui. K.O. Mais um ali em cima. Ah, aqui deve ser, ó. Mais um ali e a gente vê o que que acontece.
A pergunta tá bem facinho, né? Pelo menos essas partes de matar os bichos. Opa! Um Fortnite diferenciado. Acho que eu morri. Sai pra lá, maluco. Aí. Ixi, caí. Opa, parece inimigo, hein? Não só parece como era inimigo, beleza? Derrotado por Kamikaze Elvis. Beleza, galera? Espero que vocês tenham gostado. É uma gameplay rápida aí, mais ou menos, para vocês verem como que é esse jogo novo, gratuito. Só você procurar aí Hawked, beleza? Forte abraço a todos. Se inscreve no canal caso não seja inscrito. E até a próxima. Valeu!